A Frente Parlamentar de Logística, de Transportes e Armazenagem, presidida pelo senador Wellington Fagundes, realizou nesta quarta um café da manhã com representantes do setor de transportes de carga e do governo, buscando trabalhar em políticas públicas que beneficiem o setor. Por conta da crise, inúmeros empresários, investidores e produtores correm o risco de ficar com o escoamento de suas cargas prejudicado e, com isso, sem competitividade no mercado externo. Para o diretor da Agência Nacional de Transportes Aquaviários, é importante a aprovação de medidas como a PEC 39, de autoria do próprio senador Wellington, que transforma a política de concessões em uma política de Estado e não de governo. Quando você tem um sistema mais eficiente, o retorno do capital investido é maior. Então, essa conta ela fecha mais facilmente, você não precisa de contratos talvez tão longos para viabilizar empreendimentos dessa natureza. Então, a eficiência ela é fundamental para dar mais margem de lucro, seja para o produtor na porta da fazenda, né? Seja para o ente logístico que trabalha na interface, seja para o terminal portuário, enfim, tira custo Brasil, deixa o nosso produto mais competitivo no exterior e ajuda a nossa balança comercial e a economia como um todo. O senador Wellington Fagundes vê a segurança jurídica como um horizonte seguro a ser perseguido. O que a gente discute hoje no Brasil é segurança jurídica, né? A PEC 39 ela tem esse objetivo, de fazer com que todas as concessões no Brasil ela tenha um contrato firmado e que esse contrato não se mude de acordo com o governo de plantão. Ou seja, fazer um contrato de longo prazo, uma concessão, representa uma política de Estado e não uma política de governo. A NTT ela defende assim, a estabilidade de contratos, principalmente esses contratos de longo prazo que precisam de tempo de maturidade para poder ter os retornos de investimento e o benefício para a sociedade.